break my eyes. And you've got this kind of blueprint, yeah. But broken hearts bound to make you smart. And I don't know your face anymore. Cause you Caju. Diga aí, meu amigo Caju. E aí, brother, o que tu tá fazendo aqui? Cara, posamos aqui numa... Acho que acredito eu que seja aqui um pasto, uma boiada aqui, do lado de uma mineradora de areia, perto de Terra Roxa, né, Caju? Estamos aqui perto de Terra Roxa. Pouso excelente. Nós três chegamos aqui tranquilo. O Caco posou um pouco antes ali por causa da... que deu uma tremedeirinha na mão dele, teve que posar porque tava perdendo o sentido da mão, mas o Caco tá vindo aí, tudo bem, tudo tranquilo, e daqui a pouco mais o nosso resgate tá chegando e a gente vai estar voltando pra Grameira lá pra festa de confraternização com a galera. Ok, Caju? Valeu, brother. Tudo certo, valeu, meu irmão.